Bonequinho de Jesus Toy. O apoio do tio Kleber, da tia Lu, Lucas Batera e da minha amigona Gabi. Eles moram lá em Boston, nos Estados Unidos, e apoiam o Ministério do Bonecão de Jesus. Essa família linda que eu amo muito, muito, muito. Saudade de vocês. Gratidão pelo apoio. Deus vos abençoe. Faça como essa linda família e apoie o Ministério do Bonecão de Jesus. Você também. Seja um multiplicador dessa visão. Deus te abençoe.